ผมวันนี้จะมาหว่านแหครับสระน้อยๆ นี่อยากรู้เหมือนกันว่าได้เยอะขนาดไหนมาเราไปดูกันเยอะมากครับโอ้โหดินน้ำเริ่มแห้งครับก็เลยหวานดูฮะปลาตัวใหญ่นะโอ้อะไรวะนี่ฮะตัวใหญ่ไปแล้วครับหนึ่งครับจริงๆคือจ้องเตะตัวนั้นครับอื่นๆเราไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้แหขาดแล้วครับยกไม่ไหวครับแป๊บนึงก็ได้ปลาอะไรเนี่ยดูสิครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีกระโดดมีกระโดดเกินคาดครับมาเห็นละตัวหนึ่งโจช้าหายไปเลยทีนี้มาลุ้นกันดูครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ดูเลยครับไปแล้วครับหนูครับตัวใหญ่ครับโอ้โหโอ้โหไปแล้วมาเปล่ากบีจะโซเฟ่ด้วยเนี่ยสะอึดกวนนี่ดีกวนกาสะอึดกวนนี่โอ้
ก่อนนี่ทำเดียวเลยทำสิเด้อไอ้จ้ะจันยังไงทุ่ยจ้ะเฮ้ยเด็กJoga agora ou lá? Joga onde Tá parecendo que é tilápia, viu, Maria? Rapaz, deu pra isso aí. Olha o fial. Tá tomando, né? Não tem como responder, não, homem. Isso é o maior espetáculo da Terra.Achei que não tinha aqui. Espera não, Vaguinho. Deixa espera um pouquinho, afobado. Ó, tá fervendo. Deixa, rapaz. Pegou tudo, meu. E aí, você continua com medo? Pode deixar da rapa dentro. Vai limpar a lagoa. Então, ficou pesado. Ô, dona gente. Segurei pra mim limpar de novo. Uhum. Ajudar a tirar ali.Meu Deus do céu! Aí é avacalhado. O Renato devia ter chamado o Renato pra vir cá ver. Engoliu tudo, tem noção do preço. Tem um panal de preço. Por que o Renato não aparece? É quem tem dó de peixinho dele. Ô Renato! Eu não escuto. Filho! Uia mesmo. Meu Deus do céu! Ai, que grandão, que lindo! Meu Deus do céu! Tem que tirar o pau! Ô, Renan! Vou chamar, vou chamar! Meu Deus, vai chamar, vai! Essa é a rede de Jesus Cristo? Agora chega, né? Nem deve pegar mais, né? Que coisa mais linda, não! Eu falei que olha que lugar onde tem. Peixe. Onde eles estão. Aí são peixes deliciosos. Um pouquinho da Paula Fernanda, minha filha, não quero liberar, não. Passa pra lá de novo. Rapaz, aqui é, ó. Dando chata a Rafa, Jara. Meu amigo. Pega e dentro. Esse aí, Levecão. Esse é oferecido pra Paula Fernanda, esse beijinho. Aí, beijinho.É, não, agora pode deixar com o velho. Se o velho não garantir botar esse peixe aqui dentro, eu corto essa tarrafa no meio. Faço dela dois pedaços, mais de dois. Agora, rapaz, cadê o velho que tava comando ainda agora? O velho caiu. Essa porra não tem força, não. Chega aqui.Rapaz, três homens não dá conta de segurar uma garrafa. Pera aí. A delogada do carro. Vai derrubando lá a rede, meu senhor. Pra cá. Ai, bora, meu filho. Não se brinca em serviço. Aí. Eu acho que... Agradeceu o nosso senhor Jesus Cristo, mas se eu soubesse que era só essa merrequinha, eu tinha ficado lá no seco mesmo bebendo café. Mas...Gosta ali. Rapaz, os homens não tem força não, rapaz. Deixa o velho desse. Olha a cara do Marcelo. Filma o Marcelo aí, neguinho. Olha pra trás, tirando a remela do oito. Conhece aquele ali na outra canoa, cara, com baseado. Ixi, meu Deus. Vai ver esse aí com a bomba tônica ali, com a fumaça recobrindo em cima. A caivota já morrendo aí intoxicada. Muito radônico. É agora sim. Bora pra beira. Café, então, café. Vocês já vão indo embora.
พี่ออกมาพี่ปุ๊บปุ๊บจอกนะเคยจอกไว้ปุ๊บจับขาวนะครับขาวขึ้นตรงนี้ขาวโอ้โหเราคิดว่าเราไม่ได้